alma sumida em suas auras ou voo aparece debaixo de suas camas. Se inscreve, só voltem pra mais. E hoje em Hearthstone era pra ser uma partida, mas foi um massacre. E podra mal furiano levou da mulher dele. Venham comigo enquanto sirvo essas almas nas profundezas. Só suco e homem infinito vem pra mais. Liga esse sino das notificações. Se inscreve, só voltem pra mais. Tirante contra Malfurion. Minha amada Tirante. Meu querido Malfurion. Seu sangue seja ressuscitado pela festa do véu de inverno. Eu vejo um futuro sombrio. Não tem humano suficiente.
lado! Fui descoberto! Fui descoberto! Passa comigo! Tá olhando o quê? Você chegou tarde. O retorno dele está para ocorrer. Foi descoberto. Ficamos por aqui, se entrevistou, vou tenir para mais humanos fofos.